A clínica Dr. Ronaldo Magalhães de Souza Lima está ligada ao que há de mais moderno em tecnologia, sempre buscando novidades que possam otimizar os tratamentos e proporcionar mais conforto aos seus clientes. Aqui não se trata de dentes, trata-se de gente que tem dentes, diz o slogan da clínica. Hoje, com curso de pós-graduação em estética orofacial, aprovados pelo Conselho Federal de Odontologia, Dr. Ronaldo faz tratamento de harmonização orofacial. Através do chamado gerenciamento da pele, realiza aplicações de toxina botulínica, preenchimento com ácido hialurônico e peelings. Também realiza aplicações intraderme de princípios ativos que auxiliam na remoção de rugas e sulcos, devolvendo o vigor e a elasticidade da pele envelhecida. Bruxismo, má oclusão dental, enxaqueca, dor de cabeça por tensão muscular, correção do sorriso gengival, tudo pode ter solução. O cirurgião dentista está apto para usar essas ferramentas com finalidade de melhorar a estética e a função de seus clientes. A odontologia está inserida diretamente nos procedimentos faciais com o tratamento das questões funcionais, buscando o equilíbrio, a simetria e a estética tão valorizada pela sociedade atual. Este conceito, ainda pouco explorado, está revolucionando o dia a dia na odontologia. O gerenciamento da pele é a forma de controlar, amenizar e retardar o envelhecimento facial, aumentando a autoestima e corrigindo desequilíbrios estéticos. A clínica oferece, além desses tratamentos, lentes de contato, óxido nitroso, sistema computadorizado, que é o CAD/CAM, laboratório próprio, check-up digital, implantes, estética oral. Visite o site www.implante.com.br.